Um tema muito importante para o Brasil, que a Procuradora-Geral da República me chamou praticamente de louco numa petição que eu escrevi, que eu fiz uma denúncia no Tribunal, no Supremo Tribunal Federal, e ela disse que era ilusão na minha cabeça e mais um monte de coisa. Mas é sobre vacina, sobre a vaca louca, sobre a carne brasileira, a qualidade da carne brasileira e a quantidade de mortes que nós estamos enfrentando de pessoas que têm mal súbito, pessoas que são saudáveis e de repente caem mortas, pessoas que estão sofrendo com problemas do coração, pessoas que estão com tonturas, com labirintites, sem que isso nunca fosse diagnóstico delas. Isso tem talvez uma razão, mas pelo menos nós deveríamos investigar as causas, porque eu fiz uma denúncia, não dessas que da terra plana, dessas coisas que vacina vira jacaré, ou contra a vacina, não é isso, é o contrário, é a favor da vacina, mas contra a denúncia que eu fiz na questão da vaca louca, da carne, da qualidade da carne brasileira. E agora eu vou falar um pouco mais sobre isso, e eu quero que você compartilhe com as pessoas se pelo menos isso te instigou a curiosidade. Em março desse ano, eu fiz uma petição lá ao Supremo Tribunal Federal, que caiu sobre a relatoria do ministro Nunes Marques, que também não quis, que até viu indícios e enviou à Procuradoria-Geral da República, e a procuradora, que nada entende da vida, que eu sempre com respeito às mulheres e tudo mais, mas essa procuradora, ela, notadamente, ela sempre faz as conclusões dela e não está de acordo com a lei, com tudo. Ela sempre protege os padrinhos políticos dela e do Augusto Aras, e simplesmente me chamou de louco. Mas veja bem se eu tenho pelo menos razão, não de acusar, eu não acusei ninguém, não tenho essa força para acusar ninguém, mas eu queria a investigação no seguinte caso, porque em fevereiro deste ano nós tivemos embargos da China em razão da vaca louca, surgiu a vaca louca, que é, assim, sem entrar em grandes teorias, né, da química, eu estudei até um pouco para fazer a denúncia, eu fiz bem, bem detalhada, mas é uma proteína que na carne do gado, no caso, a carne, ela transporta para o ser humano e aí causa mal súbito, que seria a bactéria entra na cabeça e aí você acaba tendo problemas neurológicos e trava e você morre de uma hora para uma outra, passa mal e todos esses sintomas, o coração para de funcionar certamente, o corpo entra em colapso, digamos assim, melhor falando, em razão dessa bactéria, dessa proteína, não é bactéria, dessa proteína que entra no corpo e causa algumas fusões químicas dentro do seu corpo, causando o famoso mal súbito. Isso é certo, dentro da ciência. Procure vaca louca, que é o nome comum dito, e quais são as causas e como faz. É dentro da vaca, dentro da carne bovina mesmo, morta, ela ainda está ali, ela fica viva, e aí você come, e quando come o ser humano passa mal, e várias vezes, e muitas vezes, causa morte. E por isso que foi até embargado. Mas ao pesquisar eu vi que não foi só a China. Vários países do mundo embargaram a carne brasileira porque estava com esse colapso. E o problema de tudo, disseram que era só o caso específico lá do Pará. Foi nada, foi muito pior. Mas as autoridades sanitárias do Brasil, nós sabemos como elas funcionam. Isso aqui não é teoria, sobre isso aquilo. Não, não, não. Isso é o que aconteceu. E nós sabemos o poder que tem a JBS, uma das maiores empresas do mundo, que manda e desmanda, principalmente nesse governo Lula, ela manda e desmanda. Mas agora nós temos que, pelo menos, uma ou duas pessoas, se eu conseguir abrir os olhos, eu quero que você entenda. Porque isso que vai acontecer agora, você que é militante do PT, isso que vai acontecer agora com a questão da, se for mesmo a vaca louca, que eles estão negando que é, isso vai cair direto sobre a culpa da vacina. E eu já vou falar sobre a correlação uma coisa com a outra, mas terminando aquele outro raciocínio da ação. Então, em fevereiro desse ano foi embargado por vários países, porque surgiu de fato um problema clínico aqui entre as vacas que deu origem à vaca louca, e foi embargado, a carne ficou aqui no Brasil. Em março desse ano, vocês lembram com a carne, o valor da carne caiu, e por quê? Porque sobrou. Porque o mundo todo negou e sobrou nos frigoríficos aqui, e o governo brasileiro negligenciou. O senhor Luiz Inácio Lula da Silva e o seu ministro da Saúde, a ministra da Saúde e todos os órgãos sanitários, a ANS e tudo mais, negligenciaram, porque se a carne ela foi embargada no mundo todo e isso é perigoso, deveriam ter feito a mesma coisa no Brasil e não fizeram. E é isso que eu pedi para fazer a investigação. Porque uma coisa liga a outra, foi embargado, sobrou produto, quando sobra produto, distribui no Brasil, se distribuiu aqui, abaixou o preço. É a lei da oferta e demanda. Ainda coloquei tudo isso, o Nunes Marques não aceitou e a Procuradora-Geral da República tirou onda da minha situação, que ela defende até terra plana, que ela era do Bolsonaro, ela defendia terra plana, defendia tudo, e agora vem querer dizer que eu estava alucinando com notícias de jornal. Isso foi certo, isso é correto dizer, eu não culpei ninguém, eu pedi apenas para fazer uma averiguação, que muitas mortes, aqui o que me acendeu a luz, eu inclusive escrevi na Folha de Londrina sobre isso, a questão da ligação, não, eu não fiz nenhuma acusação, eu só fiz que pode ter correlação a quantidade de mortes por mal súbito, por doenças do coração que a pessoa nunca teve, por...
outras situações, e inclusive muitas pessoas estão com tontura, com labirintite, que nunca tiveram. Pessoas que estão sofrendo de AVC e tudo mais, que nunca tiveram nada. E agora, eu pedi para ser investigado se é ou não a questão da carne. Se a pessoa comeu a carne ruim e aí ficou péssimo. Porque tudo isso aconteceu, uma sequência de fatos. Em fevereiro, ao embargo, porque surgiu a vaca louca no Brasil. Em março, em coisa de 15 dias depois, o preço da carne sobrou no lugar, foi vendido aqui no Brasil. E ainda continua sendo vendido, com as agências sanitárias simplesmente fechando os olhos. Porque é o poder econômico da JBS que manda e desmanda neste Brasil. Então, o que acontece? As pessoas começaram a passar mal. Por algum motivo, pode ser isso que eu tô dizendo pra vocês, e deveria ser investigado. Mas o que acontece? Várias pessoas já estão dizendo. Isso não é só que você, sabe? Você já ouviu dizer que os maus súbitos que estão acontecendo no Brasil, a culpa é da vacina? Mas eu tenho certeza que não é. Eu tenho a certeza absoluta que não é nada com a vacina. Mas eles estão dizendo que é a vacina porque o Lula negligenciou, porque o governo do PT negligenciou a investigação, porque eles são pau-mandados, humildemente dizendo, eles são subordinados à JBS. E a JBS jamais vai querer ter esse peso nas costas. Lá nos Estados Unidos, para você ter uma ideia, abrindo um gancho, eles foram condenados em razão de trabalhar no meio da Covid por vários milhões. Aqui no Brasil fizeram um monte, porque os funcionários estavam sendo contaminados e morrendo, e lá nos Estados Unidos eles mandaram parar a brincadeira, porque lá é um país sério. Aqui que não é país sério, que é país de brincadeira, país da impunidade, continuou trabalhando e muitas pessoas morreram nos frigoríficos e nos locais, nos mercados, trabalhando porque tiveram que, mesmo com a pandemia, trabalhar lá e levaram inclusive Covid para casa. Mas no Brasil tudo certo. Agora, eu vou dizer, neste gancho, pulando o gancho que eu fiz, voltando aqui, jamais a JBS vai assumir que distribuíram a carne com que teria, em tese, uma possibilidade de estar contaminada. Mas se o mundo inteiro, veja bem, isso é dedução, se o mundo inteiro barrou, por que que o Brasil não barrou também? Ah, eles disseram assim, que era um caso disperso, um caso separado, um caso único. Não, o mundo inteiro mandou parar. Não foi só a China, que depois fui averiguar. O mundo inteiro parou. Então existia, assim, mais focos. A coisa foi muito pior. Então eu, você, muita gente comeu essa carne ruim. Provavelmente. E aí o que acontece? Algumas pessoas estão passando mal, que aí junto o álibi para eles dizerem que eles não conseguem entender, enxergar que pode ser outras coisas. Então, com o lado político fala mais alto, então as pessoas estão sim, pode pesquisar na sua cidade, pesquise entre suas pessoas, tem muita gente morrendo de mal súbito, do nada, e muita gente está dizendo que é causa da vacina. As pessoas estão tendo tontura, estão tendo labirintite, estão tendo alguns problemas no coração que nunca tiveram, e todo mundo está colocando a culpa em alguma coisa. E as pessoas estão alimentando a onda que pode ser a vacina. E isso é um tiro no pé do próprio governo Lula, porque o governo Lula sempre foi contra e vai fazer com que levante o bolsonarismo de novo e faça com que o Bolsonaro diga: ah, eu tinha razão, as pessoas estão morrendo em razão da vacina. E exatamente o Bolsonaro caiu porque ele negou a vacina às pessoas. Ele negou a vacina às pessoas e quando começou-se a vacinar, as pessoas começaram a... Isso é certo? Começou a vacinar e as pessoas começaram a trabalhar, começou a morrer menos gente. Então as pessoas colocaram as 700 mil mortes nas costas do Bolsonaro. E o Lula gritou isso todas as vezes, que era vacinador, que as mortes eram culpa do Bolsonaro, não foi? Porque ele negligenciou. Isso é certo, eu também acho correto. Mas a partir do momento que a lenda moral, que a situação estão dizendo que outras doenças, mas eles estão dizendo que as causas destas... Vê se você me entende. Eles estão falando que as causas dessas mortes súbitas, que as causas dessas doenças que nunca tiveram, principalmente doenças que são tontura, labirintite e também até a morte, AVC, essas coisas, essas pessoas que estão morrendo do nada, eles estão colocando em cima a culpa da vacina. E logo, logo isso vai chegar nas costas do PT, e aí vão dizer que o Bolsonaro tinha razão e o PT não tinha, e aí o Lula vai entrar na... Vão simplesmente trocar o positivo pelo negativo, o Bolsonaro vira negativo, vira positivo, e Lula cai na desgraça, que é pela se Bolsonaro matou 700 mil, imagina quantas pessoas agora pra frente, que ele vai ser abonado dessas mortes, e ainda será colocado como o grande salvador da pátria, porque quantas pessoas que não se vacinaram, que estão vivas hoje em razão disso. E que a teoria dele, a teoria da alucinação dele estava certa. Então, negar a correta investigação, negar a... saber o que aconteceu só por causa da JBS vai colocar o PT em grandes maus lençóis daqui a um tempo. Já está colocando, que eu já vejo já ouço muitas pessoas falar que essas mortes que estão acontecendo agora de mau súbito são em razão da vacina. Isso vai se espalhar muito pelo Brasil ainda, pode ter certeza, infelizmente. Mas não é essa a causa. Eu não posso dizer que tenho certeza, que também não vou ficar colocando teorias loucas aqui, mas eu peço pelo menos que faça uma investigação. O que aconteceu com essa carne de fevereiro que sobrou no frigorífico e foi vendido? Então, não foi um caso, isso é certo. Não foi um caso assim, separado, só uma fazenda. Não, foi pior, porque o mundo inteiro negou.
Então, unam as informações uma com a outra e façam a investigação corretamente, porque o povo precisa de respeito com a saúde. Já passaram-se tantos anos com a saúde sendo negligenciada pelos governos e agora ainda continua em razão. Uma foi por causa da farmacêutica que fazia a cloroquina, que queria vender cloroquina e negar a vacina, e agora em razão da JBS, que é dona de toda a produção de carne brasileira praticamente, e por isso ele manda desmando políticos e youtubers e influenciadores e tudo mais, e por isso o sistema não deixa com que a verdade entre nos lares brasileiros. Eu peço apenas investigação e respeito com a saúde brasileira.